ao dia seguinte. Terça-feira, eu já fico fazendo 1 ano e 5 meses e nós finalmente voltamos a treinar, né? Isso, ainda não tenho voz, mas já tá dando pra treinar direitinho alguns dias. É, estamos voltando ao ritmo. Ontem eu consegui fazer um treinozinho aí de 8 km, hoje eu vou tentar fazer uns 12, né? Que é meu volume. E tu tem quanto hoje? Hoje o meu é pra dar 14 km, mas vamos ver como é que vai ser essa voltando ainda, né? É, porque assim, a gente também tem que dar um tempo pro corpo se recuperar, não adianta forçar, né? E aí, vamos sentindo, e à medida que a gente for sentindo, a gente vai evoluindo no treino. Isso, o importante é chegar bem no dia da prova. É, tá bem pertinho, e a gente já viaja no fim dessa semana. Tá parecendo um robô falando. Bora. Tá quando tu vê o pessoal passando mal no final. Não olha, tu vai ter que ir. Não, não. Vai ter que ir só, porra. Tu vai comer muito pelas pessoas. Mas não foca nos outros, foca em ti. Que vai ser lindo. Vai ser força. Obrigada. Eu sabia que maratona tinha tantas emoções assim. Mamãe! Oi! Tatai! A gente tá saindo agora aqui da casa da Suyá, né? Cheia de roupa, bom, porque atleta, né, gente? Tem muita roupa de frio. E aí eu vim pegar aqui com ela, a gente conversou, ela me deu a maior força. Ela já me dá muita força, a gente conversando online. E hoje eu até me emocionei, mamãe, porque realmente foi um baita ciclo. Mamãe. E os amigos, assim, quem tá ao redor faz muita diferença. E eu vou me emocionar de novo. Mas vamos lá! Veio uma semana antes da prova de Porto Alegre, né? Porque vamos aproveitar um pouco as férias e nos deparamos aqui com o MDOT. Vamos tirar umas fotos, vamos assistir a prova dos amigos que também vão competir aqui. Já estamos indo para casa fazer as malas e quem sabe fazer um treininho aí, né, nessa cidade maravilhosa. E aí, amor? A gente vai fazer o Iron Man, o tanto de mala. Chegamos no nosso destino final. Estamos aqui só esperando o Zé Bruno. Né, Joaquim? Né? É. Finalmente, com um monte de bagagem, mas viajar com criança é isso mesmo, né? E vamos passar muitos dias, então vamos só aproveitar. Então, a gente não se aguentou. Viemos aqui, faltando uma hora para fechar, mas viemos aqui na feirinha do Ironman Village. Ver aqui e sentir um pouco mais do clima. Dá um nervosismo aí porque a gente nem vai fazer a prova. É verdade. Acho que a ficha ainda não caiu não, que a gente tá aqui. A gente vai tirar uma foto. Vai chegar mais. Aqui pra mamãe, tu tá dormindo, tu. Vamos tomar café, vamos? Quer? Quer? Vamos? Vamos sair pra correr, né? Estilo revezamento. Primeiro um vai, fica com o outro, fica com o Joca, depois a gente troca.
E vamos nessa. A gente mal começou. Começar aqui mais um treino de corrida agora nesse lugar maravilhoso. O legal daqui é que você vê toda hora alguém correndo. E assim, não importa a hora do dia, né? Porque pelo clima, pela temperatura, isso aqui é permitido. Diferente de Teresina, que se você corre na rua, ou é de 6 às 7, né? 5, 6, 7 da manhã, ou só à noite, porque é impossível correr no meio do dia. Então vamos nessa. Com 1 quilômetro. E eu não, eu vou 1 quilômetro, volto 1 quilômetro. Mas aqui é tão bonito, que é muito lindo. O clima, sabe, de toda a prova aqui. O pessoal respira Iron Man. E eu tô saindo, indo. Mas eu tenho que voltar. Mas só pra dizer que aqui é muito lindo, gente. Bom, eu vou voltar daqui, porque o Gil ainda vai treinar, né? E eu não posso demorar muito. Mas agora eu tô com 5.400. Vai dar certo, mais ou menos aí. 27 minutos de treino. Deixa eu voltar. Chegamos novamente. Agora é a hora do revezamento. Mamãe assume o Joaquim e eu vou correr. É. São quase 11 da manhã. Exatamente 10h58. E o clima aqui tá como se fosse Teresina, 6h30 da manhã. Muito bom. Então vai lá, agora eu vou ficar com o neném. Vem, meu amor, vem. Papai vai correr. Vai lá, amor, bom já. Treino, viu? Testa encontrar... aqui esse gel novo. Sem que ir at the bottle, nothing can buy tomorrow. Don't worry, that's a motto. So we keep moving along. As mulheres estão cada vez mais inseridas em tudo, isso é muito legal, mas a gente sabe ali que o lado mãe, né, acaba tomando bastante tempo nosso, que é uma fase super importante que a gente tem que ter mesmo e não deixar de lado o esporte. Então é desafiador, mas dá certo. Eu falo que a gente tem que equilibrar os pratinhos. Então eu falo pra mulherada, continue firme no esporte, sabe? Não deixem de treinar por conta dos filhos. Eu acho que a gente consegue se organizar. Os homens estão cada vez mais entendendo e ajudando também. E dá pra fazer tudo, né? Então eu consegui até fazer um Ironman aí com a minha filha também pequena. Então dá pra gente fazer tudo, é só a gente se organizar e não desistir. Bom, sábado aqui a gente já aproveitou a feirinha muito bem, agora estamos finalizando. Vamos almoçar, o Gil já treinou, eu já treinei, esse aqui também já treinou, foi muito. Quem mais correu aqui foi Joaquim. Foi. E é isso, vamos lá que o nosso Uber chegou. Vamos lá. Começar aqui a preparação para o almoço, macarrone. Frango e vou fazer uma saladinha também pra gente almoçar bem. Ei, Masterchef, tu tá ajudando a mamãe ou tu tá bagunçando? Agora indo lá pra casa do House. Oi? Pronto.
E aí, pô, bike entregue? Bike entregue, vamos ver o que é que vai sair amanhã, né, bicho? Preocupado, mas se Deus quiser vai acordar tudo bem, 100%. E aí fazer o que treinou, né? Exatamente.